Olá pessoal, aqui é Zezinho Rodrigues gravando mais um vídeo de pesquisa de preço aí pra vocês, já pra vocês. Pessoal, peço pra vocês que se inscrevam no canal aí, dê seu like, o YouTube entender que é um conteúdo legal, compartilhar pra mais gente aí, pessoal. Hoje na feira aqui tem mais um gadinho hoje, pessoal. Hoje tá bom o movimento aqui. Um bocado de gado aqui, pessoal. Aqui uma parede de boi bonitinho aqui. E aí, vaqueirinho, diga o preço desses boinhos aqui. 8.300 aqui, pessoal. Tem o preço de vender ainda, não tem vaqueiro. Aqui, pessoal. Mostra de carro, de arado, tudo. Testado aqui, pessoal. Parelhinha de boi aqui, ó. Aí, ó, bem mansinho. Bem mansinho a parede de boi aqui, ó. 8.300 aqui. Ainda tem o preço de vender aí, ó. Aí o vaqueiro aí. Hoje tem um gadinho por aqui. É isso aí, vaqueiro. Valeu, obrigado, boa feira. Ó o boi, ó o boi, ó o boi, ó o boi. Bora, Gilson. Primeira, Gilson, beleza? Hoje tem um gadinho aqui, pessoal. Parelhinha solta aqui. Parelhinha bonita aqui. Provavelmente tá vendido. Tá trevado aqui já no recantado. Essa parelhinha é sua, patrão? Uma vaquinha aqui. Ninguém sabe se é pro espeto ou é pra leite. Aqui, ó. Ô, bichão manso. Quanto esse garrotinho aqui, patrão? 2.000 conto aqui, ó. E esse vermelhinho? 1.800 vermelhinho aqui. Valeu, patrão. Boa feira, obrigado. Parelhinha aqui. Essa parelhinha aqui, patrão, qual é o preço dela? 4.200 aqui. E aí, pessoal, beleza? Dá um alô aí, pessoal do YouTube aí, ó. Esses bezerrinhos, quanto por outro? Essas bezerrinhas, 1.100, isso é 3.300 pra vender barato. 3.300 pra vender barato. 3 vacas, olha. 3 bezerras. Três no via. Três vacas de cada família. É, aí, ó. A 1.100 aí, 3.300. E essa parelhinha aqui, desse outro lado, quanto fica? Isso aqui é 6.600. 6.600 aí a pedida, ainda tem onde vender. Cai uma coisinha. Cai. Então não, mas cai, né? Cai um pouquinho. E aí, cara, primeira? Rapaz, beleza pura? Na hora. Tranquilo? Tá. E essa parelhinha, quanto é? 27.000. 7.000 aqui a pedida, pessoal. Aqui, ó. Esse boinho bom aqui, ó. Parelhinha primeira mesmo aqui, ó. Esse aqui tem uma racinha boa de anevora. A orelhinha curtinha, ó. A anevora não tem a orelhona. 7.000 a pedida aqui. Olha. Aqui eles aqui. Ainda tem uma quedinha aqui, pessoal. Coisa linda aqui, ó. Bonito mesmo. E aqui ainda tem um chorinho, o preço é esse mesmo? Tem a conversa aí. Ainda tem a conversa aí, eu gosto de ver assim. Valeu, cara, boa feira, obrigado. Essa parelhinha com até... 7.5 aqui a pedida, pessoal. Ainda tem um chorinho do brasileiro, não tem? Ainda tem um chorinho aqui, ó. 7.5. Hoje tem gado, só não compra quem tiver liso. Liso não compra nada. Ah, pô, tá igual eu também, viu? A pareia. Aí, dois bezerrinhos bonitos aqui. Quanto é esses dois bezerrinhos aqui? 1.500.
Tá 1.500. 1.500 os dois ou é um? É os dois com 1.500. Olha aí, ó. Tá vendo aí? Quem tiver cercado vazio, só deixa vazio se quiser, porque preço tem aí, ó. É isso aí, patrão. Boa feira aí. Quanto é essa parelhinha aqui? 6.300. 6.300 aqui, pessoal. Coisa linda aqui, ó. Agora aqui são igual, viu? São igual de primeira qualidade mesmo. Mostra pra eles aqui. Ainda tem o preço de vender aqui, viu? E a pedida, ainda tem o preço de vender aqui. Quem tão bonito é eles. E bora. E bora, Paulo. Aqui tá bonito. Bora na linha primeira. Quanto aqui, patrão? Por outro aqui, as parelhinhas. 4.800 e 5.800. 4.800 esses de cá e 5.800 esses do Nevaro aqui, pessoal. Aí os do Nevaro aí, pessoal. Olha. Bora, Naldinho. Comprou, vendeu ou tá só olhando, Naldinho? Bora, Pedro. E aí, Pedro? Primeiro, beleza? Os Zanevora aqui, bonito aqui, pessoal. Olha quantos Zanevora aqui, patrão. 3.700. 3.700 um por outro. É um por outro, né? É. 3.700 um por outro, pessoal. Aí, ó. Coisa bonita aqui, recantada aqui, ó. Aqui são bonitos, viu? Zanevora bonito mesmo aqui. Coisa linda aqui, viu? A 3.700. Vamos comprar gado, botar na fazenda, gente. Que pasto tem. Alô, patrão, boa feira, obrigado. Aí, meu patrão, quanto é essa parelhinha aqui? Qual o preço? 8.800. 8.800 a pedida aqui, pessoal. Dois anos agora aqui, primeiro. Mansinho de carro já, né? 8.800 é a pedida. Ainda tem um preço de vender aqui, não tem? Conversando, ainda tem um choro do brasileiro. Dois anos agora, primeiro aqui, igualzinho aqui, ó. São bonitos mesmo, Zé Nevaro. Patrão, muito obrigado. Boa feira aí, viu? Hoje aqui a lama tá mais pouca, pessoal. Tá mais pouca e muito gado aqui. Cadê? As vacarias aqui. Isso aí, pessoal, a feira hoje tá boa. Hoje tem bicho aqui. É o primo de Lula aqui, ó. Esse aqui que é o primo de Lula? Primo de Lula. Vai votar nele, não vai? Vai. Ah, isso aí. O importante é votar. Lula quem matou a fome dele, ó. A barriguinha dele com uma fome. Na verdade, de nós tudo. Foi, ó. Tá emagrecendo agora, depois do Bolsonaro. Mas agora ele engorda de novo, né? 1.800 aqui, pessoal. Aqui, ó. 1.800 conto. Ó, tem bonito aqui. Primeiro, bem gordinho aqui, ó. Aumentar o gado, passar a lama, o gado é caro. É. O gado é caro. Aê. E o primo de Lula tá aí, vendo? O primo de Lula tá aí. Valeu, boa feira aí, falou. Pareinha.
Frouxa a corda do garrote pra ele levantar. Quanto essa parelhinha? 7,5. 7,5, 7,5 aqui. Olha. Bicho do pé ligeiro ali, viu? Parelha bonita aqui. Provavelmente foi vendido, que tá recantado aqui é porque foi vendido. É isso aí, pessoal. Esse foi mais um vidinho pra vocês de pesquisa de preço aí. Peço que todo mundo fique com Deus aí. Peço que todo mundo compartilhe o canal aí. Se inscreva. Dê seu like pro YouTube entender que é um conteúdo legal. Se inscreva no canal. É isso aí, pessoal. Vou mostrar mais um curral aqui pra vocês. Já vai matar meia feia aqui, ó. Eu vou mostrar mais um curral aqui pra vocês pra encerrar o vídeo aqui. Aqui tem um bichinho bom aqui, ó. Vou deslizar. Ponta mola aqui. É isso aí, pessoal. Todo mundo fica com Deus aí. Muito obrigado.